Voltando do recesso, né? Eu fiz uma indicação sobre a questão da creche municipal na sexta-feira que passou, estive fazendo uma visita, né? Dever nosso de vereador fiscalizar, visitar, ver como estão as coisas. Quero aqui agradecer à diretora, à professora Cida, os demais funcionários pela recepção. E a gente percebeu algumas demandas que precisam ser feitas, por exemplo, o prédio antigo da nossa creche, ele já tem alguns anos, então precisa uma reforma no telhado, no forro. Inclusive, a professora adiantou que devem estar sendo feitas essa reforma, mas a gente vai continuar cobrando até serem executadas, né? O refeitório novo também ficou uma construção bacana, mais moderna, mas a gente só pede a questão da mobília, né? Adquirir uma mobília nova para ficar à mesma altura até do novo refeitório. E a gente tem também uma questão da demanda, né? Hoje a nossa creche possui mais de 300 crianças, são 12 turmas no período matutino, 12 turmas no período vespertino, são mais de 70 funcionários, somando professores e servidores, né, do apoio, e atualmente ainda constam aí mais de 20 crianças na fila de espera, né? Tem muitos pais que estão aflitos, que precisam trabalhar, não tem condições de pagar alguém para ficar com seu filho, com a sua filha, então precisa da creche. Então a gente está sugerindo o quê? Que se construam pelo menos mais duas novas salas no mesmo local, ou então que por enquanto se utilize a antiga sede da Escola Municipal Carlos de Almeida Couto, né? Que houve aquela mudança para onde era antes a Escola Oscar Soares. A gente pede que a Secretaria de Educação e a Municipalidade dê uma atenção nesse sentido.